I made a little bit of money. Matei um gajo com o road kill, atropelei um gajo agora. Tens apoio. Epá, isto aqui é lixado, atacar fogo. Olha aí, tens um gajo do teu lado esquerdo, atenção. Entrar aqui a papo seco, mato um. Tu matei os gajos. Eu não sei como é que os gajos. Como é que eu estou a matar. Um gajo em baixo. Não, matou-me. E eu matei-o. Então, olha ali, ó. Mas... O gajo vai ao ar e depois vem por baixo e pumba! Como é que tu consegues correr tão rápido com essa merda às costas? Eu mando uma granada, puto. Matou. Quebra. Tirou-te a dog tag. Levaste uma facada, foste tu. Chega! Cabrão, cabrias qualquer filho da puta. Oh, comissário, foste tu que levaste facada, não levaste? Eu tenho vergonha, não, mas já admiti. Já dei tantas, portanto. Mas não me importa. Os gajos queriam a tua dog tag. Já, eu sou um gajo. Comissário, tu mal te mexes com isso. Aí, olha, aí, o Steel Side, já estou a morrer. Pumba, matei dois gajos, não sei como, mas matei. Estão todos aqui atrás. Ih, esta arma não é um caralho. Tens um atrás de ti. Já, eu sei. Porque eles plantam depois, eles têm que defender. Eu tirei ali uma dog tag numa boa, meu, numa boa. Preciso de vida, pá, preciso de vida. Mais um tanque dos cães. Ai, mas eu não vejo um corno. Na casa de fim de mim, tu és meu. Tu. Isso é completamente americano. Estás aí com um bocado de. Que é isso, pá? Tu és meu, tu és meu. Que grande americano. Eu não digo com essa acentuação. Tu és meu, só meu. Tu és. Eu devia estar a gravar isto que é para depois. Eu estou, mas uma montagem. É engraçado é que eu estou. Ai, estou maravilha. Réplica, quanto é que tu pagas para isto não aparecer na neta com uma imagem do... Ninguém me conhece, eu tenho poucos subscritores, por isso não há problema. Está bem, mas vais estragar os que tens. Não vai nada, eles são fixos. É assim, eu preciso é de balas, meu. Deem-me balas, caralho. Não é que ninguém tenha balas, já me estou a passar. Foda-se. Estás a ver é com os meus 27. É que eu tenho, agora tenho boa tanques para matar e não tenho mísseis. Ok, calma, calma, calma. Eu já te vou dar spawn em ti. Olha aí, toma. Queres balas? Come balas, olha aí. Come. É pá, não as mandes para tão longe, pá. Olha, agora mataram-me. Agora olha aqui, apareceu o fio. Agora tinha balas. Eu matei, não te preocupes. Eu matei o... Ai não, não matei o mesmo. Eu mato aqui o filho da mãe, mano. Faz-te contente, olha aqui. Pumba, toma, matei-o, pronto. Olha, matei. É pá, não sejas tão emocionante, pá, no jogo. Tens de ter calma. Mano, os compromissos. Eu bebi muitos cafés este. Ok, vou matar a mãe. Tal, um já foi. Olha, tu também já foste. Ou não, não foste. Olha ali um tanque. Cuidado que eles estão aí à frente, pá. Cuidado aí a avançar. Já, yeah, estão a arrebentar comigo, ai caralho. Epá, estão a arrebentar contigo. Fogo, oh, tu és uma atrás da outra. Tens que ter cuidado com isso. Eu vou-me embora. Epá, fogo, estão a arrebentar comigo. Os tanques. Fogo. Olha bem, okay. Tu já devias jogar isto há mais tempo connosco. Ai ai, é só perto. Em 5 minutos está ou duas. É verdade, pô. Que cena, ó, camisa, tens de meter aí uma coisa engraçada. Alrighty then. Rebentou-me com a traseira. Eu adeus.
tá aqui. Bem. Ouve, estou mesmo a arrebentar aqui. Oh, Nox, eu que sempre te defendi, tu agora tu vais me dizer, tá bem. Tá bem, Nox. Caraças, merda dos tanques. Bomba, vehicle disabled. Pô, fiquei muito à frente de ti, como se quer dizer. Ficaste mesmo atrás, porra, o que é que se passa contigo? Outra vez, dois jogos seguidos, não é normal. É isso, tu és uma merda de jogador, mas é isso aí. Mas sou Cornel, tu és Cornel, então cala-te, não falas assim que estou superior ao bicho. Não, mas escuta, eles estavam a arrebentar todos o réplica e eu tive que prender o réplica. Mas é assim, normalmente as regulações é, tu, ah, este é meu, és meu, e depois ele vem e arrebenta contigo. Olha. Não, comissão, mas tu já sabes, né? É, pá, é preciso é que uma pessoa esteja feliz na relação e haja... É como é porque emociona-se e pensa, pá, são tantos, tantos gajos. E depois ele vê o mais bonito, ah, este é meu, este é meu. O gajo está lá no meio deles, pá. Aquilo é um gajo a correr de um lado para o outro. Depois, ai, vou saltar por cima dele para que pulse 4. Ai, caraças. Ai, tenho que deixar de jogar Battlefield, isto é engraçado demais. Ah, este animal. Aí, tu a 14 já meti vida, se eu chegar. Olha, porra. Olha, tropecei, caí no mato. Parti a coluna. Parti a bacia. A pelvis. Controla. Olha, olha, agora fiquei bugado. Fiquei bugado. Oh, vem ao pé de mim. Vem ao pé de mim. Eu não estou a conseguir jogar isto. Oh, olha cá. Vem ao pé de mim. Vem ao pé de mim. Que eu estou todo bugado. Olha, onde é que tu estás? Espera aí. Onde é que tu estás? Eu nem te vejo, já estás aí. Não estou a andar esquisito. Estás a desligar. E olha para mim, eu tenho boeda. Tenho boeda estilo a matar alguém. Eu não consigo virar, não consigo virar. Os gajos vão dizer que eu estou a fazer isto porque eu estou a usar X. Ih, mataram. Ai meu Deus. Vou fazer suicide, meu. Estás bugado! Isto foi ter partida vazia, gajo. Ei, caralho, caralho. Espera bem que isto não. Ah, já está bom. Isto é ciência moderna. Ei, estilo, ei! Ei! Isto é hardcore, pá! Ah, eras tu! Eu bem parecia eu. Ops! Está aqui no salto. O que eu fiz? Este gajo não está... Este gajo é maluco. Não fui eu. Ah, não. Eu comecei a ver o carro ali encalhado. Bem, este carro não vai lá nenhum. Vou a pé. Deixa eu aqui a abrir. Não sei ver ninguém. Olha que o comissário disse agora. Eu preciso de ter aqui um gajo. É pá, por amor de Deus. Tem para o fundo fez da estrada. Até sonhas com eles, até para ter os presentes. Eu já volto. Vai lá, vai.